meus amigos. Meu nome é Tairine, eu sou violinista do musical Família Zolini, de Francisco Beltrão, no Paraná. E eu estou aqui hoje para mostrar o meu orgulho em ter em minhas mãos um Guarnieri 1742, esta obra de arte feita 100% à mão pelo ateliê Williams Fernando, em parceria com o luthier Wendel Freitas. Eles são de Cornélio Procópio, no norte do Paraná. E se você estiver pensando em adquirir um violino, um instrumento maravilhoso como este, não deixe de entrar em contato com eles para conhecer o trabalho deles, para conversar um pouco sobre os instrumentos. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Eles são extremamente transparentes e de muita confiança. Você, quando estiver em conversa com eles, vão te mandar todas as fotos, vídeos, especificações do instrumento. Você vai ter tudo detalhado, inclusive a hora que ele está embalando, tudo será registrado e mandado para você, para que você fique por dentro de todo o passo a passo do instrumento até chegar às suas mãos. Inclusive o meu chegou em apenas 2 dias, é muito rápido e muito seguro. Tá? Então não esqueça, se você estiver pensando em adquirir um violino, entre em contato com eles, o ateliê Williams Fernando, que você não vai se arrepender. Um grande abraço a todos!